isso no vídeo. Mano, eu tô com muito medo. Nossa, mano, você tinha que ter dito que era pro YouTube. Os caras vão desenhar uns bagulho bizarro, mano. Caralho, mano, o maluco desenhou Jesus na cruz, velho. Que é isso, mano? Tem o Pet usando crack? Beleza, pessoal? Gaite Kifone, modo animação com LSD Comics, Dinossauro, Rui, Cat, Nick, Nir, eu, Pixel, Dan Veles, Uva Rabiscos, o cara rotou, Vida Animada e W Lucas. Beleza? Vamos aí. Credo, mano. E tá proibido desenhar pênis, tá bom? Sim. Esse aqui vai ser bem simples, eu quero ver a criatividade de vocês. Dalton. Oi. Para de desenhar pinto na carteira. Não vou, não. Que eu... Isso, cara. Eu vou chamar sua mãe na escola de novo. Eu vou chamar sua mãe. Ô, velho, não, eu odeio o Pet, cara. Às vezes eu tô de boa, tá ligado? O Pet manda um áudio com voz de mulher, velho. Ah, tem tempo! Então você tá de castigo por 5 anos. Ah, não, Dalton. Ah, não tá falando que é eu? Não, certeza que eu peguei o do Dalton. Aí, só tem gente aqui, velho. Todo mundo é um Dalton no solo. Todo mundo é um Dalton. No fundo, todo mundo é um Dalton. Você fica nessa. É o plot twist, tá ligado? Todo mundo era o Dalton. Eu peguei o desenho de alguém assim, que então... é muito fã do Watchmen. O Watchmen? Então Uou. Tem uma rola do... Mano, eu acho que todo mundo tem que valorizar a própria vida, tá ligado? Porque a gente tem que ver cada momento juntos. Pô, velho, se esse aqui não for do Dalton, eu tô com medo de quem foi, mano. Você não tá ligado que chegou em mim, é sério, você não, não tá ligado. Não, você não tá ligado, mas é pior, tenho certeza, mano. Eu peguei um mó bonitinho aqui. Ah, mano. Alguém complicou muito, velho. Pois é, galera, vocês estão de brincadeira. Olha, eu só vou seguir as regras aqui que me falaram, eu não queria desenhar nada disso, não, mas... O cara é uma vítima. O Pet falou pro Dalton não desenhar rola, então todos os outros participantes desenharam. Aquela cena de filme no final que todo mundo fala, fui eu, e cada um, tipo, no final ninguém é preso. Eu sou o dono da pica. É que o cara é artista, tá ligado? A gente tem que respeitar o traço dele. É a parada dele, mano. Mas aí, galera, o que vocês vão fazer no final de semana? Jogar New World. Que é esse New World, mano? Me explica aí que eu não tô ligado. Geral, é um MMO novo. É, mas qual o diferencial? Eu não acredito que eu peguei isso, velho. Você é carioca? Na verdade, eu sou de Duque de Caxias, lá no Rio de Janeiro. É a região metropolitana. Vocês conhecem o jogo de falar de Duque de Caxias? Duque de Caxias! Não, nunca passo por lá. É horrível, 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 Duque horrível. Caxias. Ah, importante ser feliz, né? Com seus filhos. Eu sou feliz com os dois filhos, pô. Só que agora eu moro em Curitiba, eu subi de vida. Eu fui em Curitiba uma vez, é muito da hora. Parece cidade de filme. Que é, muito. Mano, Curitiba não parece que lá eles tomam um chocolate quente, velho. E eles usam... roupas delicadas, e depois eles usam, e eles andam, tipo, os mais velhos usam bigodinho, tá ligado? E usam aquelas roupinhas toda socialzinho e vai andando meio... Não, mano, não, tá bom? Não. Dalton escreveu. Ah, mano, esse aí, tipo, tava antecipando, tá ligado? Agora você faz o ovo entrar. Ah, foi você, Pet? Desculpa, Dalton. Não, eu só continuei, mano, As notas estão, tipo, tudo igual a que eu tinha pegado. Ah, você copiou as notas anteriores, é isso? Aham. Uhum. Ah, então eu só vou fazer isso também. Beleza, a antecipação vai ficar maior, velho. Aí a gente reverte, né? Meu Deus, velho, que coisa, essa ideia. Nossa, ah, tá vendo? Eu fiz um negócio mó bizarro que eu senti nojo de fazer, agora eu tô fazendo uma coisa mó fofinha. Senti nojo, mas fez. É. Nossa, não faço a menor ideia do que é isso que eu tô desenhando, mano. Só tô dando continuidade aqui. Alguém começou, alguém aí que é muito talentoso, desenha muito rápido, começou uma ideia muito maneira, mas a gente não acompanha, e aí não dá tempo de desenhar tudo que você já colocou. Até imagino qual seja, porque eu tô ligado. Era uma ameba aqui, dando pra desenhar. É que usa anotação? É um bloco de notas, mano, aí vai virar uma caneta roxa. Ah, tem isso, nossa. Nossa, agora que eu sei disso, se eu soubesse disso antes... Nada teria mudado. Nada teria mudado. Mano, tem um pessoal desenhando com muita má vontade aqui. Pessoal, eu quero saber se alguém fez o ovo entrando já. Ovo entrando, meu Deus. O que, que será que é? Eu não peguei isso aí. É, nem eu, tô com medo, mano. Eu tô com muito tá medo comigo. De receber isso. Ele tá comigo. Por favor, faz ele entrar. Teve um desenho que eu peguei, eu mudei o desenho, assim, pra ver como é que funciona no resultado final. Vamos ver. Peço desculpa. Caraca, mas o Pet falou pra não fazer isso. É a graça do que se dane. Só tem uma regra. Foi o Pet que pediu, né? Ah, então. A gente tá tudo aprendendo. Ei, compara a humildade do Ruekete com a minha, mano.
Mas todo mundo que te odeia, Dino, relaxa. O ódio gera engajamento. É verdade. É que gera. Tente simular uma briga com o Dino, todo mundo xinga o Dino. Não, mas aí as pessoas vão concordar, pô. Eu acho que me mataram aqui. Pô, galera, você acha? Só nessa rodada umas duas vezes. Nossa, não deu tempo. É o desenho que eu tô falando aqui, viu? Meu Deus! Nossa, o que é isso? Eu achei o ovo entrando. Meu Deus, claro. Será que dá tempo de fazer... Ah, não deu. Vou mandar depois. Easy Nobre? O cara escreveu Easy Nobre. Ah, eu achei mamilo de coração. Quem ganha na porrada, vegetariano ou vegano? Aí, pessoal, vou dar play. Vamos ver as bizarrices que saiu. Ai, meu Deus. Among Us? Caralho, Among Us? Não era. Among Us? Among Us. Eu fiquei no olho isso. Eu transformei no olho, eu transformei no olho. Ah, caralho, nossa. Mano. Mano, isso aí eu acho que vai ficar bom. Maneiro. Nossa, caralho. Era isso. Maravilhoso, vai ficar maravilhoso isso aí. Incrível, mano. Eu tô impressionado. Até que ficou bom, então, o negócio de eu ter pensado no olho. Lágrimas. Na verdade, é o leite sem dar puta. A cabeça do Among Us abaixou e as tetas dele virou dois olhos. Eu achei maravilhoso. Olha aí, ficou legal. Ficou legal. Bom. Parabéns. Ele estabilizando assim, depois que ele cai, ficou bem maneiro. É. Nick Near, vamos ver o que Nick Near fez. Ah, mano, eu tenho certeza que isso aí não virou isso aí no final, velho. Ah, mano. Não virou. Ah, meu Deus, velho. Graças a Deus, botou braço pra abrir. Ah, eu fudi tudo, mano. Desculpa. Minha terapia, meu. R$100.000, pô. Mano, o mamilo virou um coração. As palavras que eu quero deixar de Eu não sabia o que tava escrito. Ele com o coração, Lu. Ele é sensível. Então tá, né? Olha lá, tá triste. Tadinho. Faltou comunicação da equipe de animação. Faltou comunicação aí, mano. Eu caguei tudo, velho. Mano, tava quase acabando o Inter. Eu tinha que desenhar, senão ninguém ia atender, porque ele tava puto, cara. Ah, é pixel. Pô, perdão, mano. Na próxima eu vou ser competente. Ah, nossa, mano. Porque você sempre... Que da hora. Eu fiquei desenho, cara. Esse eu fiquei muito confuso depois. Que será que vai ser? Vai ter de nível. Muito inimigo do Final Fantasy. Ah, eu achei que a boca ia abrir o negócio assim. Mas parece um olho isso. É, eu pensei também. É, eu pensei que era um olho também. Eu até brinquei. Todo mundo desistiu, velho. Ninguém quis fazer algo. Não dava tempo. Você me ajudasse a assustar. Era quando os caras estavam falando lá do jogo. Depois dali desandou. Foi legal. Teve uma hora que trocou jogar de outro. Caraca, mas o primeiro ficou bem detalhado, né? Nossa, o primeiro ficou muito foda. Ela levou um susto. Uva! Alerta de furry. Ih, furry. Beleza. Até aí tudo cara, bem. Cara, meu desenho desse foi muito zoado, gente. Foi mal. Eu gostei desse aí. Esse ficou mais. Vai tacar a bolsa, vai tacar a bolsa. É o quê? Isso daí era um fogo. A bolsa? Ah, puta, tem uma história em cabra, mano. O que aconteceu? Nossa, que... Eu achei que ia tacar a bolsa. Nossa, que horror. Mano. Eu quero o cachorro. Que prazer. Ótimo, mano. Olha lá. Eu jogo com a mala e no final tá deixando. Ficou fluido pra caramba, mano. Eu não me sinto muito bem. Pois é. Ficou maravilhoso. Pensei, é tipo o motoqueiro fantasma, tá ligado? Ela vira e se transforma. Que virou um chifre, mano. Ela vira o bode diabólico. Parabéns, Uva. Nós botou fogo no seu cachorro, mano. Parabéns, não. Desculpa, né? É, desculpa. Vamos ver o do Dino. Eu do Dino aí. Eu nem lembro o que eu desenhei, pra ser sincero. Ah, lógico! Ah, eu não lembro. Não chegou nada da ideia, velho. Chegou totalmente diferente. O Nick vai pra cá. Beleza. Claro que vai fazer isso. Ah, não, foi mano. Você, foi mano. Você, ah, não, mano. Pô, velho. Abrindo é. Ah, velho, vocês são ridículos, mano. A carinha triste. Tá muito triste. Por que que tem que ter sangue, mano? Porque o cara foi sangue no bagulho. Velho, é hemorroduna, mãe. Caralho, ai, cara. Ah, não. Que mais horrível, mano. Tem como inverter?
Aí, aí toma, toma. Nossa. Vai poder pôr isso no vídeo. Caraca. Ele até baba, mano. Ele faz um arregal. Cara, ficou muito bom tirando sangue. Aí, Dino, eu e você, mano. Que bonito, né? Esse galo aqui. Eu gostei desse. Vai dar um soco lá. Vai dar um soco, pode crer. Boa, mano. Ah, não. Começou. Ah, não. E o Dino tá gostando. Tá ligado aquele gif do Mario e do Sonic? Ah, não, velho. Não, esse não ficou mais. Nossa, esse cara, ficou muito bom. Ô, velho, na moral mesmo, velho. Tipo, a linha vem certinho pro cara fazer, o cara conseguiu trocar a linha. Mas ficou bom, pô. Aí ficou muito bonito. Beleza, ainda bem que é uma série. Acho que não vai ter zoa. Acho que esse. Te levaram a sério. Coelho? Coelho. Não, esse coelho. Não. Tava maneiro assim, hein? Crescendo, beleza, beleza. Esse Ruecat ficou bem diferente pra mim. Ah, meu Deus. Quem mudou ele? Foi eu. Você virou outra coisa aí. Pra mim chegou um cachorro, mano. Eu também achei que era um cachorro. Ai, caraca, como é que é? Meu Deus! Ficou bichado. Sacaram a espada. Caraca. Saiu bosta do cara, não. Mano. Ele ia tirar a espada, mano. Ah, mas o comecinho tá bonitinho, velho. Vai lá. Não, não, começo tá bom, andando, pô. Andando bonitinho. É, ô, oh, velho. Que? Mano. Que isso? Ah, então era isso. Ei, era ah, esse? Era o Pet. Era esse, Pixel. É. Era esse, Pixel. Eu acho que era o Pet também, porque é o trato dele, velho. Não fui bizarro. Não deu tempo, gente. Foi mal, foi incompetente. Tá maluco? Caralho, mano. O que tá vendo aí, gente? Ah, então é isso, Danilo. Ah, eu achei que era o Pet isso aí. Pô, oh, mas voltem no primeiro, mano. Ficou muito bom aquele primeiro desenho. Pô. Não ficou não, mano. Do nada, e tipo, o demônio virou um carinha feliz. A criança morreu e virou fantasma. É porque ficou, era o que ele queria, né? Então ele ficou feliz. Ah, é isso aí. Mano, o foda do desenho muito detalhado, cara, tem que entender rápido. Parece a vinheta da MTV. Verdade, mano. O Pet, véi. O Pet nasceu, cresceu e morreu ao mesmo tempo. É a origem, é a história de origem. Nossa, isso foi assustador, mano. Ah, isso. Capitão, cara. Vida animada, o cara tem um filho, velho. O Capitão. É, quando chegou em mim eram 13. Mano, isso tem que deixar, velho. Era um 13? Nossa, caraca, velho. Caraca, velho. Que bagulho bizarro, velho. Meu Deus, Deus, mano. Véi, ficou muito bom, velho. Caraca, meu Deus. Mano, olha, parabéns. Isso é o quadrinho do Dalton, velho. Pinto não pode, mas isso tá legal. É, tá. Assustador, é, mano. Era essa. Metade dos vídeos vai ter que ser censurado. Vai ter 5 minutos de vídeo. O vídeo vai ser um borrão, tá ligado? Mano, não chegou nem o Pikachu pra mim, não, velho. Meu Deus. Pra mim também não chegou, não. Como que vocês conseguiram zoar o Pikachu, velho? O que será que virou, mano? Agora eu entendi. Beleza. Achei que era coração, cara. Quando chegou pra mim. Eu achei que era coração. Ô, esse ficou foda. O Martelo levantando, mano. Ah, que fogo! Que legal! Ficou o loop certinho. Fofo, sangue e coração. Acho que não teve nenhum sem sangue. Nobre. Que nobre! É uma estrela. Caralho. Ah, gostei. Nossa, que picante. Amor, velho. Que amor, quando é pra fazer os... Não vai ter efeito. Ó, se liga, repetir. Esse eu vou salvar. Quando é pra fazer uns negócios bizarros, dá certo. É, aí a gente se junta. Não, foi agora a gente foda, foi muito divertido, velho. Muito, muito bom. Ai, acabou, mano. Qual que vocês gostaram mais? O meu foi o do ovo entrando, mano.
Nossa, mano, acho que o meu também tá bom. O Ruben foi muito bom, velho. Eu acho. O cachorro pegando fogo também, né? Esse, inocência minha, imaginar que vocês iam fazer o Yoshi dançando. É, eu acho meu favorito, Pet beijando o Jim. Meu Deus, porque isso realmente acontece. Sim, mas eu gostei do Pikachu, eu gostei do Pikachu. O Pikachu ficou. É, em animação ficou, funcionou muito, mano. Eu gostei do Goku cagando. É, eu gostei também do Pet morrendo diversas vezes. É, todos que o Pet morreu, eu gostei. É, eu curti da mulher da portinha também, ficou legal. Tamo junto, pessoal. Muito obrigado por aparecer aí. E vamos gravar mais quando der. Muito da hora isso aqui. Eu deixo minha família pra trás pra conversar com vocês. Ô, louco, mano. É isso aí, pessoal. Obrigado por assistir. Até a próxima. Falou, galera. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Vamos lá. Tchau. Vai se fuder, Dino. Tchau. Caralho, que isso?